Você quer consultar um oráculo antes de comprar qualquer coisa na internet? Então chega junto aqui no meu canal. Eu vou ser o teu conselheiro para você nunca vacilar nas compras, tá? E encontrar o melhor preço sempre. Ô Gaveta, bota um Apple TV aqui, pronto. É só usar a força da imaginação, gente. App do Zoom na mão, já abri aqui, livros e mais buscados. Tá aqui, ó, já tá na cara do gol. Vamos lá. Conselho do Requeijo, assina aí o Dando um Zoom, porque eu vou te colocar sempre nas boas.